Eu falo assim, deixa o like e se inscreve no canal. Desculpa aí. Aqui na parte nossa, galera, a internet tá meio ruim, mas eu acho que vai dar pra entrar aí no jogo. Bom, galera. Temos 12, galera.
pra cima deles. Opa. Galerinha, já matemos três. Do meu kit aqui.
A zona tá vindo. Aí, galera, matemos 8 caras. Vamos nessa. Cara que na frente também. Galera, vem roubar aqui de aqui. Espero que não. Boia. Matei 9. Galera, vamos lá, galera. Let's see.
posso boiar. Grosinha. Foto último, galera. Vamos nessa. Achei. Ah, não, não. Caminhado. Galera, esse foi o vídeo. Até mais outro vídeo. Tchau.